Salve galera do canal, mais uma tatuagem aí da Ju, a segunda, uma tacada que some. Agora ela vai no dedo, vira assim, Ju, mostra aqui pra galera. Ela vai fazer um gato no dedo, meu. Bonitinho. Ficou bonitinho, meu mano. Vamos lá, galera. Rapidinho esse aí, né? 3 minutinhos. Você vai só...
usava o dedo, ele ficava de pé. Se já ele era não usava. Acho que ela saiu. Olha meu gato. O gato não tá xingando. Terminamos, galera. Mais uma. Vira aí, João. Pesca a sua mão. Vamos pro galera.